Olá, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. Hoje, bem rápido, para dar uma dica para vocês sobre um problema que aconteceu comigo e pode ser o problema de mais pessoas. Eu estava aqui na tela do meu Android, no meu smartphone, e simplesmente o Google Chrome bugou. Ele parou de abrir as páginas, não importando o procedimento que eu fizesse, eu reiniciei, limpei dados, desliguei o celular, liguei de novo e nada resolvia. Ele apenas dava tela preta. Eu já vou mostrar aqui na tela do celular para vocês. Então eu consegui resolver de uma maneira. Eu vou mostrar com vocês aqui uma dica bem simples, mas se tem alguém que está procurando a solução desse problema, pelo menos no meu caso funcionou. E o problema era basicamente esse. Qualquer pesquisa que eu fazia aqui, a tela ficava desse jeito aqui, ó, toda escura, não aparecia nenhuma mensagem, nem aparecia mais nada além da barra lá em cima de pesquisa e a tela toda escura. Então o que eu fiz? Eu abri aqui a Play Store, pesquisei Google Chrome, cliquei aqui em cima do ícone dele e aqui a gente vem em desinstalar. Você clica em desinstalar, pode demorar um pouquinho aí no seu caso, você aguarda aí ele fazer essa desinstalação. Após você fazer essa desinstalação, vai aparecer aqui a opção de você atualizar. Então você clica em atualizar, espera ele fazer essa atualização. O tempo de espera aqui pode variar de celular para celular, mas acredito que não vai demorar tanto tempo assim. Após você fazer isso, você pode abrir normalmente o aplicativo, apenas você vai concordar com os termos novamente. E olha só, aqui ele já está abrindo a página do Google, que antes não estava fazendo isso. Vamos clicar aqui em um site qualquer para nós testar. E olha só, a Amazon já está funcionando aqui para mostrar para vocês como exemplo. Talvez o ideal seria você reiniciar o seu celular para garantir. O meu não precisou, então já está funcionando. Então essa dica bem rápida aí, se está acontecendo esse problema com você, não sei se vai resolver para todo mundo. No meu caso, resolveu imediatamente. Após eu tentar várias outras alternativas, a que resolveu para mim foi essa. Então agora o Google está funcionando normalmente. É isso então, muito obrigado pela atenção. Voltamos em breve com mais vídeos aqui no canal. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.